Eu acho leitura de currículo uma coisa constrangedora, né? Sobretudo no momento em que as subjetividades andam tão exaltadas, né? É porque o mundo que eu nasci, que eu conheci, né? Era um mundo que estava voltado para quê? Para a construção do estado do bem-estar, para a solidariedade, né? Para o reconhecimento e respeito ao outro. Infelizmente, os processos sociais e econômicos nos conduziram a essa situação em que, por exemplo, né, fazendo uma menção ao campeonato mundial, não é? Eu fico olhando para os jogadores e vejo que eles não são assim, trabalhadores da bola, eles são personalidades, candidatos a celebridades. Isso aí reflete bem a transformação que as subjetividades sofreram a partir de um processo social, porque não adianta a gente ficar falando que o Neymar é isso, o Neymar é aquilo. O Neymar é produto dessa transformação, né? Então, ele tem poucas relações sociais normais. As relações sociais dele são a partir de uma ideia de que ele é singular, né? Bom, eu estou começando a falar disso porque nós estamos falando, no fundo, dos direitos. Porque isso é muito importante para a gente cuidar dos direitos. Porque o direito, os direitos que foram, na verdade, criados com a Revolução Liberal, burguesa, né? Liberalismo político, né? Ele começa com a ideia de igualdade formal, não é isso? Formal, entre os indivíduos. Todos são iguais perante a lei, não é? Todos, na verdade, devem se apresentar como cidadãos diante do Estado, né? Ademais, há um debate hoje em dia ridículo, né? As pessoas ficam perguntando se quer mais Estado ou menos Estado, né? Como se você, num restaurante, estivesse pedindo para o garçom, se eu me dá com um pouco mais de pimenta, menos pimenta, né? O Estado é constitutivo dessa sociedade. Não vou citar aqui o Hegel, por exemplo, que falava no Estado ético, né? Porque as particularidades só podem se realizar no âmbito jurídico-político. E essa é uma outra observação que é importante para eu prosseguir na minha exposição. Então, eu vou fazer uma pequena digressão sobre a ampliação dos direitos no pós-guerra. Nós não podemos esquecer, e a gente tem que ter sempre presente, que o estado do bem-estar e o reconhecimento dos direitos sociais e econômicos, na Europa, sobretudo, mas também nos Estados Unidos, ela nasce depois de uma catástrofe. Poucas pessoas se lembram disso, a catástrofe da Grande Depressão e da Grande Guerra, que, na verdade, levou os conservadores, vou lembrar de Gasperi, de Gaulle, o alemão, primeiro-ministro alemão, todos eles definiram que não podia acontecer mais aquilo. São os conservadores, apoiados pelos partidos de esquerda. Mas na Itália, por exemplo, quem ajudou na formulação da Constituição italiana, quem comandou aquilo foi o Partido Democrata Cristão e o então secretário-geral do Partido Comunista, né? Brandia a Constituição italiana na eleição de 48, dizendo que
tinha que seguir o livrinho. Né? Então, havia duas convicções ali. A convicção de que não era possível mais deixar ao sabor das trombadas e instabilidades de uma economia capitalista de mercado a vida das pessoas. É isso que estava no centro. No centro do Estado do bem-estar, não se pode deixar a vida das pessoas submetida a um sistema econômico que tem inclinação à crise. Então, era preciso se criar um sistema de direitos e de obrigações que respeitassem as condições de vida do indivíduo. As pessoas não se lembram, mas a vida das famílias na Inglaterra, antes da guerra, antes de Beveridge, antes dele fazer o seu relatório e de criar o sistema social inglês, a vida das famílias era miserável. A maioria das famílias era miserável, inclusive do ponto de vista do atendimento à saúde. As crianças morriam até por contaminação. Uma pegava uma doença e passava para outra e não tinha jeito. Não sei se vocês chegaram a ver um documentário, eu recomendo que vejam, do Ken Loach, chamado The Spirit of 45, desculpa, Spirit of 45, Espírito de 45, né? Em que ele vai mostrando a construção. Se vocês lessem as cartas que trocaram o Beveridge com o Keynes, sobre como eles pensavam a sociedade inglesa depois da guerra, e a gente não tem ideia da profundidade que foi essa revolução. Foi de uma profundidade, assim, inacreditável, porque ela foi feita com a preservação da democracia, mais que isso, com o avanço da democracia. Nós não podemos esquecer que liberalismo, capitalismo e democracia não são coetâneos. Quando é que as mulheres inglesas conseguiram votar? 1928. E os negros americanos votaram quando? 1965. Foi o Lyndon Johnson, não é isso, Celso? Lyndon Johnson que, na verdade, na sua disputa com o conservador lá do Sul, né, deu o direito de voto aos negros. Então, democracia e capitalismo não são coetâneos e não são concomitantes. Muito ao contrário, a democracia é uma conquista dentro do capitalismo. Uma conquista, e eu diria que a democracia política e social, ou seja, a democracia integral, foi uma conquista que custou muitas vidas. Custou muitas vidas da Primeira e da Segunda Guerra Mundial e da Grande Depressão. Nós não podemos esquecer que em 1930, depois da Grande Depressão, a Alemanha tinha 42% de desemprego e as pessoas comiam, matavam cachorro para comer. E não foi à toa que em 1933 houve aquele episódio. Né? Então, eu fico contando, por exemplo, nos Estados Unidos. Né? Os Estados Unidos sofreram o golpe da Grande Depressão e reagiram com a eleição de um homem admirável, que, na minha opinião, é um dos maiores estadistas do século, não sei se vocês concordam, um dos maiores estadistas do século XX, Franklin Delano Roosevelt. E melhor que ele era a mulher dele, Eleanor Roosevelt, né? Uma mulher formidável, né? Corajosa. E as pessoas falam assim, não, o New Deal e tal, o New Deal foi uma batalha levada adiante com grande sabedoria. Não sei se vocês sabiam que a Suprema Corte, em 1935, proibiu a sindicalização, dizendo que era um atentado à primeira emenda que preservava os direitos individuais, essa coisa toda. E o Roosevelt promoveu a sindicalização, porque ele dizia que a sindicalização era fundamental para você avançar nos outros direitos. E as reformas que ele fez, financeiras, né,
separando os bancos comerciais, os bancos de investimento, da associação de poupança e empréstimo, né? Tabelou a taxa de juros, vocês sabiam disso? O Celso sabia. Ele tabelou as taxas de juros, chamado regulamento, que durou até 1986. E as pessoas aqui não... Não, o que eu quero dizer é o seguinte, nós estamos vivendo um momento em que o futuro, a gente está discutindo aqui o futuro está aí. E ele, nós podemos agarrá-lo ou ele pode nos abandonar. Porque as transformações que nós estamos observando, que estão à vista, e isso é importante para vocês, do ponto de vista da ciência e da tecnologia, são transformadoras no sentido mais profundo que nós podemos imaginar. E aí eu sou obrigado a recorrer a um pensador que é de uma atualidade inacreditável. Eu vou ter que fazer isso, as pessoas não gostam, às vezes, né? Mas tem que fazer, chama-se Karl Marx. Não é? Esse tal de Karl Marx, ele nos Grundrisse, mais do que no Capital, ele fez uma análise do que significam as forças produtivas capitalistas, sobretudo o capital fixo. Então, é uma análise cansativa, demora para ler, demora para a gente... Na verdade, quem chega assim de chofre no texto demora para compreender, mas ele está mostrando o seguinte, que essa é a dinâmica essencial de uma economia capitalista. São duas questões que o movem, né? Uma é essa, a natureza dessas forças produtivas e do capital fixo. Ele, quando ele fala de capital fixo, ele fala do sistema de máquinas, não está falando de um instrumento de trabalho, ele está falando de um sistema de máquinas que incorpora, na verdade, o objetivo da produção capitalista, que é de aumentar a produtividade do trabalho e gerar excedente para ser apropriado pelo capital. Então, ele vai fundo, porque ele diz o seguinte, quando o sistema de máquinas se apodera do sistema de produção, a partir das metamorfoses do capital ou do capitalismo, ele também coloca a ciência e a tecnologia como a questão central. E ele chama essa dominância da ciência e tecnologia, quer dizer, o desenvolvimento tecnológico do capital não depende mais apenas das habilidades, ou é subtraído às habilidades do trabalhador e é entregue ao que ele chama o general intellect. Vocês são parte do general intellect. Ou seja, não há progresso social nem econômico sem que você constitua um sistema de produção de ciência e tecnologia que avance na direção do quê? O que ele estava pensando? Ele estava pensando na liberdade do homem. Portanto, ele está pensando o tempo inteiro no fato de que esse processo de avanço tecnológico, intelectual e científico, esse processo é libertador. Ou pode ser libertador. Ele está falando do quê? Se vocês pegarem, ele está falando da criação do tempo livre, da redução brutal do tempo de trabalho socialmente necessário. Então, ele está falando da libertação. E nós estamos assistindo isso. Só que nós estamos assistindo também um momento em que as relações de propriedade, tal como elas existem, elas não permitem que você realize esse projeto que está implícito no avanço do capital fixo e do general intellect. Então, vamos ver uma coisa, né? Vocês sabem disso maior que eu. As leis de patentes.
O que as leis de patente são? São uma forma de aprisionamento nas relações de propriedade capitalista. Pior que isso, que a segunda dimensão que nós temos que tratar, é que nós estamos observando agora, é que, concomitantemente a esse avanço que está assim na nossa cara, está se esfregando nos nossos narizes, não vou falar da China, vou falar da União Europeia, da Alemanha e tal, que estão desenvolvendo esses sistemas tecnológicos mais avançados, como a indústria 4.0, a inteligência artificial, etc., a internet das coisas, ou seja, o sistema automático de maquinaria. O cara falou nisso em 1857. Não é brincadeira. Aí dizem que ele é um gênio. Ele não era um gênio, ele era um sujeito que estava no lugar certo, observando o salto que estava dando a humanidade com a indústria. Vocês sabem que hoje no Brasil nós temos uma coorte de economistas que diz que a indústria não é importante. Que é a mesma coisa você plantar banana e fazer um computador. A indústria não é importante. Isso é um sintoma, eu quero dizer para vocês. O debate econômico no Brasil está num nível de mediocridade, de atraso, que é assustador. Porque o que eles dizem? Eles dizem o seguinte: nós temos que resolver o problema fiscal. Ora, o problema fiscal é uma consequência. É claro que a gente tem que resolver o problema fiscal. Mas como é que você vai resolver o problema fiscal, eu pergunto? É tão óbvio isso, né? Quando eu explico para o meu cachorro chama-se John Maynard Keynes. Eu explico, ele entende, né? Que é o seguinte: como é que você vai recuperar a fazer um ajuste fiscal sem que a economia se recupere? Me parece que é preciso que você tenha um agente que esteja disposto nesse momento a gastar, a investir, né? Gerar renda, porque, na verdade, a renda não pré-existe ao gasto, o gasto é que pré-existe a renda, porque isso é contra-intuitivo, mas é assim que funciona essa economia aqui. Né? Vocês viram, Jandira viu, vocês todos viram, o desastre que foi o ajuste fiscal do Joaquim Levy. Né? Por quê? Porque ele achou que uma economia que estava desacelerando, não estava em recessão ainda, em 2014, estava desacelerando, ele enfia um corte de praticamente 30% no investimento público. O que aconteceu? As empresas endividadas que vinham de um período de crescimento, as famílias que foram desempregadas, pararam de gastar, e isso botou a economia 6,9, numa depressão de 6,9, a maior que eu assisti na minha vida. Então, a questão central é que nós temos que recuperar os instrumentos que movem o crescimento. E aí não vai ter alternativa. Eu vejo o debate dos candidatos e noto o seguinte, eu estava conversando até com o João Manuel no dia do jogo do Brasil. Né? Depois que o Brasil ganhou, a gente ficou mais sossegado e começou a conversar de outras coisas. Então, e são pontos cruciais. Né? Eu acho que o debate de política econômica tinha que ter pontos cruciais. Primeiro, não vai haver recuperação sem você acabar com o desemprego. O desemprego é a questão central, a mais dolorosa. É que atinge a saúde, a segurança, ou não é? Aí o sujeito quer introduzir um sistema de segurança em que ele faz uma intervenção militar num determinado... Isso é uma loucura. Você não vai nas raízes da violência. Você não vai ao contrário, você começa a estimular a multiplicação. Então, é preciso ir ao ponto. O problema da violência no Brasil está muito associado ao desamparo. Ao desamparo, à falta de oportunidade. Por que que o menino vai ser aviãozinho no tráfico? Porque ele olha para o futuro e não vê nada. Aliás, não é só verdade dos meninos da favela, não. É verdade para a maioria dos jovens hoje. Eles olham para frente e não veem nada. Você não tem perspectiva. Né? Então,
questão de você ir ao ponto. Qual é o ponto? Nós não temos 300, de falar praticamente, 380 e poucos bi de reservas. Né? Então, aproveitamos essas reservas, não é para gastar as reservas, é para usá-las como garantia de um financiamento que nós podemos construir a partir das habilidades que nós temos para fazer uma operação dessa. E começa a gastar nos setores que são mais elásticos ao emprego. Né? Além disso, tocar no outro ponto. Né? Simultaneamente, ao mesmo tempo em que nós fizemos esse desastre do ajuste fiscal, a Lava Jato veio e devastou as grandes empresas. Eu acabei de escrever um artigo, acho que foi o Perge, sobre o papel da Lava Jato. Eu atribuo isso, eu quero dizer o seguinte, eu não gosto de teorias conspiratórias. Né? Não gosto, mas eu atribuo isso, em boa medida, a uma característica do nosso sistema educacional. Porque você vê os procuradores, os juízes falando, eles não têm noção das consequências do que eles fazem. Eles não têm nenhuma noção. É uma consequência da especialização. Não pode você, na verdade, julgar um caso de tal gravidade, porque as empresas são instituições sociais. Elas têm um cabedal de acumulado de experiência de mil empreendimentos com eles participaram. Eles têm, sabe quantos engenheiros têm desempregados? Tem praticamente 100 mil, que foi desempregado direta e indiretamente pela ação insensata desses senhores. Eles tinham que fazer, veja nos Estados Unidos, contar a história para vocês. A Goldman Sachs. Depois vou contar uma história de economista de mercado financeiro para você. A Goldman Sachs começou a apostar contra os papéis que ele tinha acabado de emitir às vésperas da crise. Ou seja, isso é estelionato. Eles emitiram os papéis e, na linguagem do mercado, eles shortaram os papéis. O que quer dizer shortar? Você vai apostar que eles vão cair de preço, certo? Tudo bem, o Departamento de Justiça e a Security Exchange Commission deram uma multa de 1 bilhão e 400 milhões. Né? Deixaram a Goldman Sachs seguir em frente, que é o que devia ter sido feito aqui. Se pune quem, na verdade, cometeu a malfeitoria, que é indispensável que se faça isso, e, ao mesmo tempo, você deixa a empresa funcionar. Elas não conseguem mais contratar com o Estado, não conseguem nada. Então, nós estamos numa situação muito complicada, né? Porque há uma confusão que foi introduzida pelo debate público. Eu quero dizer que, nesse particular, eu tenho que dizer isso e repito, a mídia brasileira deu uma contribuição negativa, muito negativa, porque eles não explicam nada, eles só repetem coisas, só dizem frases. Né? Você liga às 6 horas da tarde na Globo, eu não quero personalizar, às 6 horas da tarde na Globo News. Né? Aí é aquela repetição infernal de banalidades. Eles não explicam, os debates também não têm diversidade. Né? Então, isso vai contaminando a sociedade, que não compreende. Por exemplo, e eu fico aflito porque eu não vejo nenhum candidato dizer, olha, o problema que nós vamos enfrentar é o do emprego, é o que nós temos que enfrentar agora, vamos usar os instrumentos que nós temos disponíveis para enfrentar o problema do emprego. Porque sem você, não precisa, são 5 pontos, né? É o emprego, é a saúde, é a educação, o menino precisa ir para a escola, o cara que está doente não pode morrer no hospital, não é elementar? É voltar aos pontos do Beveridge. Ele disse isso. É preciso lutar contra os 5 demônios, os 5 demônios da vida moderna. Quais são? O desamparo, o desemprego, a ignorância, a pobreza. Então,
não vejo como nós fazemos um debate no Brasil com consequências que tenha tamanho de alcance político, etc. Mas vocês veem a dispersão. Então, nós precisamos do novo. Não é isso que dizem? Precisamos do novo. Então, surgiu uma série de candidatos novos que dizem todos a mesma coisa. Né? Todos são a favor do mercado, né? Se a favor, é uma coisa de um primitivismo assim, inacreditável. Porque não se trata de ser contra a favor do mercado, se trata de saber como é que você vai coordenar a economia. Né? Espero que a gente não queira fazer um Gosplan aqui. Né? Você vai coordenar a economia de modo a articular o mercado com a ação pública. Não é isso que nós queremos fazer? Né? Não é isso que os chineses fazem? Com grande, eu vou terminar falando dos chineses, né? Com grande propriedade. Eu acabei de escrever um prefácio para o livro do Perry Anderson sobre as duas revoluções, né? A Revolução Soviética e a Revolução, mostrando as diferenças, diferenças que se devem às circunstâncias históricas, a trajetórias, etc. Mas eu me lembro bem do Kissinger, né? O Celso do Kissinger indo a falar com o Chu Enlai, né, para reatar as relações China-Estados Unidos. Né. Logo em seguida, assumiu o Deng Xiaoping, que é o grande arquiteto da... E ele dizia, Deng Xiaoping, de uma maneira pragmática, eu não quero saber a cor do gato, eu quero que ele caça ratos. Não é isso? E, além disso, nós precisamos atravessar o rio pulando as pedras. Então, eles fizeram um programa reformista, né, que trouxe a China, acelerou, na verdade, a partir do final dos anos 90 para os anos 2000. Né? Eu não vou dar os dados aqui, porque não é o caso, né, mas ela hoje lidera em toda a manufatura, não há nenhuma exceção. Né? E é a maior exportadora de manufaturas do mundo. E no último congresso, eu vou terminar, no último congresso do Partido Comunista, o Xi Jinping, fazendo seu discurso, ele disse que ele queria promover três coisas. Primeiro, o avanço do mercado, a consolidação das empresas estatais, e um programa de ciência e tecnologia, né, que busca afirmar a China como realmente uma potência global. E nós mandamos, lá da FACAM, mandamos nossos alunos, estão lá agora na China, na Universidade de Fundan. Né? E ali é uma universidade onde o público e o privado se juntam para estimular a inovação, sobretudo, e muito importante, na área da saúde. Porque essa área da saúde é uma das áreas cruciais da inovação tecnológica hoje. Cruciais. Né? Nós vamos observar transformações notáveis. Eu não preciso dizer para vocês, vocês sabem disso melhor que eu. Né? Mas essa é uma fonte, por exemplo, de inovação e de avanço que é muito pouco, o pessoal fala na robótica, nos robôs. Outro dia, aliás, eu vi um robô, levaram um robô lá na faculdade, e o robô se comunica com você. A gente não pode subestimar o que vai acontecer. O que vai acontecer realmente, em muitos setores da vida, é uma substituição drástica de trabalho humano pelo general intellect e pelo capital fixo. Então, acho que é isso que eu queria dizer. Agradeço a paciência que vocês tiveram comigo, a atenção. E queria terminar dizendo o seguinte, fazendo uma observação sobre a capacidade de previsão dos economistas. Eu li ontem, acho que foi no Le Monde, uma notícia que dizia que os economistas do UBS, aquele banco suíço, tinham antecipado a maior possibilidade da Alemanha ser campeã do mundo. Então, vocês vejam que os caras...